Então vamos começar a nossa nova jornada. Days Gone. Pra quem não conhece, é um jogo de apocalipse zumbi. Que o mundo, né, os zumbis vão tomar conta do nosso mundinho. Não conheço a história, nunca zerei. E como sempre, vamos zerar em live com vocês. O Harry Potter zeramos ontem. E a Gussin falou, tu gosta de zumbi, né? Pior que eu gosto, cara. Na verdade é o seguinte, ontem quando eu zerei o Hogwarts Legacy, eu fiz a votação e o... da galera que sempre tá aí só tava o Baila. E o Baila daí escolheu o Days Gone. Aí por este motivo, vamos jogar esse Days Gone. Só que esse daqui, Iago, ao contrário dos outros zumbi que você viu no The Last of Us, esse zumbi aqui corre atrás, são violentos, são frenéticos, é bem diferente. Deixa eu desligar aqui a série que eu tava assistindo. Lembrando aí, galera, que o Days Gone é no PS4, eu tava com sono, desculpa. Tranquilo, meu querido. Eu também tô caindo de sono, mas falei, vou abrir uma live. Vamos lá, vamos entender a história. Ela tá com febre. A faca deve ter perfurado o rim, sei lá. Ela tá com infecção. Como tá, irmãzinha? Eu fui idiota. Eu era uma criancinha, uma porra de uma criança. Com uma bela de uma faca. Aí, ajuda aqui. Qual é? É merda! Mais uma galera. Não vamos chegar aqui quando eles passarem. Temos que ir pro telhado ou chamar um desses helicópteros. Beleza. Ei, precisamos de ajuda. Ela tá ferida. Qual é o problema dela? Cara, acabamos de começar o jogo. Vamos jogar até zerar. Ok, escuta, o Brad. Se ela não for pro hospital, vai acabar morrendo. Não tem mais hospitais. Galera, e a Gussin falou, parece médicos, triagem, unidade médica. Olha só, eu só sou um residente, ok? Eu fui voluntário, eu nem devia estar aqui. Brad. Ok. Só tem espaço pra dois de vocês, ok? Dois. Como assim espaço só pra estamos dois de nós? Estamos com sobrepeso, ok? Eu só posso levar dois! Dois! Ok. Vai, ajuda aqui, vai. Vamos, Dozinho. Tá tudo bem. Você vai ficar bem. Peguei. Eu já volto. Resumindo. Ok, Boozer. Vamos. Ah, que bom que vai ter galera que vai assistir, cara. Que é isso que eu... Cabem só eu duas pessoas preocupado no helicóptero. A galera não assistir. Vai. Vai com ela. Eu vou ficar bem. Eu já passei por merdas piores que essa. Beleza? É, passou. Pra onde vocês vão? Ok. Pra onde? Onde? Campos de refugiados, a oeste de Tearfinger Jack. Não. O Boozer não vai sobreviver sem mim. Eu quero isso de volta. Você vem? Não. Dick! Oh, merda. O que você fez? Salvou sua irmã, né, cara? Mulher dele, pelo jeito.
Eu joguei bem o comecinho do jogo, eu não cheguei muito pra frente. Há muito tempo atrás eu comprei. Eu cheguei a zerar. Eu cheguei a encarar uma horda também, pra vocês terem noção. Dois anos depois, tá porra. Não, isso daí não tem pressa, cara. A gente só joga em live, entendeu? Então até eu zerar, meu amigo, vai ser tudo em live. Se eu ficar empacado em uma horda, vai ser tudo em live. Aqui é sempre assim. E o jogo é tudo gravado e postado lá no canal que tem aí da concorrente. Tá longe. Peraí, cara, desliga o motor. Merda, ela tá viva. Álvares. Álvares, e aí? Álvares, o que rolou aqui? Quer dizer, quem fez isso? Foram os Reapers? Parece que ela tava grávida, cara. O Leon fez isso. Vai tá jogando, vai deitar. Puta merda, Leon. Ei, Nicolas, seja muito bem-vindo. Deve ter muito. Fogo ainda, velho. Nossa senhora. Vai lá deitar a mamãe pra dormir. Tá tarde, filho. É um anel de dinossauro. Um dia teu pai vai descobrir. Como dirige isso aqui? É o mínimo, né? Caralho, galera, eu descobri que eu sou ruim na boleia, hein? Ele tem munição! Eu vi que ele tem munição. Vem por dentro, ele não deve ter muito! Nossa, velho! É muito sensível esse controle. Eu tenho que diminuir com força a sensibilidade. Vou me acostumar. Não. Quase parar no meio do rio. E agora fodeu. Passei no meio da rua. Nossa, piada. Ah! Nossa, me quebrei inteiro. Sobe na moto, garoto. Sobe logo. Tá gostando? É! Seu filho da puta! Acertou ele. É, acho que sim. Porque se depender de mim, meu amigo, nem dirigiu como você.
peraí, calma. Ele deitou a moto. Tô jogando no PS4, cara. Você pode reduzir o dano. Segue nós aí, cara. Segue aí pra ajudar. Deixa um likezinho pra ajudar também. Me dá cobertura logo atrás de você. Ali, ó. Ah, CNPJ. Tô tentando trocar uma ideia com você, na moral. Ele falou, Thiago. Obrigado pelo panetone. Eu acho que eu que tô falando gritando, hein, cara. Porque não era pra ela tá tão alta assim. Talvez tá muito perto. Pressione R3 para ativar a visão de sobrevivência. Revela pistas do inimigo. E a Gussin falou para o clima de Natal. Onde ele tá indo? Não tem porra nenhuma aqui, só frenéticos. Bom, eu acho que eu tava errado. Sobre ele ter negociado com o Copeland. Não, faz tempo que o Leon repassa as paradas pro Copeland. Agora a casa caiu. Aê, peraí, calma, peraí. Nossa, eu tô só com 10 de vital. Caralho. Beleza, eu rampei de cara numa árvore. Tava com 5%. Dá uma olhada aí. Filho, o pai tá jogando, não vai subir aqui. Ei, Jesus. Vou usar daqui a pouco. Pode colocar o teu. Chama o teu filho, por favor. Vem junto. Costa a porta, qualquer coisa. Achei os rastros aqui, ó. Não, é daqui onde a gente veio. Ficou sem rastro aqui? Ah, velho, tem que olhar a marca no chão. Nem isso eu consegui. Os rastros são recentes. Então, onde foi que aprendeu a rastrear, aliás? Meu pai me levava pra caçar cervos quando eu era criança. A gente rastreava os bichos por quilômetros. Nossa, levei um tiro quase. Merda! Tem a hora de dormir. Vamos. Não pode ver esse tipo de jogo. Cara, esse jogo tudo aqui. Tudo bem contigo, irmão? Sim, foi de raspão. O filho da puta não sabe mirar. Esse jogo aqui eu comprei faz alguns anos, cara. Eu não bem, joguei, puxa. Cara. Porra, aqui tinha umas coisas que dava pra pegar, eu lembro disso. Tô com 6 de vida, cara. Ele deve estar descendo na direção das quedas. Ele tá perdendo muito sangue. Não vai chegar longe, vamos? Ele visto o cara. Perdendo sangue. Que jeito horrível de morrer. Demora. Muita dor. Mas acho que você já sabe como é, não ela é? Ela tava respirando quando a encontramos, seu bosta. E a Gussin falou, joga pão. A Lori é a melhor. Espera um pouco. Ah, deve ser. Parada, Leon. Se contar... Bom, diferente de você, eu posso prometer que vai ser rápido. Pelo jeito, você não vai sofrer muito tempo. Leon... Eu acho que você tem um problema, olha só. Eles estão farejando o teu sangue. Lá de baixo. Como você acha que é? Hein? Ser despedaçado? Comido vivo? Acho que ele vai descobrir no teu rabo. Tchauzinho, Leon. Não, espera. Tá bom. Não. O volume do microfone melhorou. Pode pegar. Tá muito alto ainda. Onde? No cemitério. Tá no cemitério antigo. Obrigado. Não, você disse!
Vai. Não me larga aqui, cara. Vai logo. Vai logo! Seu mentiroso do caralho! Anda logo. Coloquei em 70. Vocês... Ah, o do jogo que tá muito alto, cara. Vou baixar o do jogo, pera aí. É o que eu preciso pra minha recompensa. Você fez a coisa certa, irmão. Não podemos deixar ninguém pros frenéticos. Nem mesmo um bosta igual o Leon. Baixei um pouquinho do jogo. Qualquer coisa vocês vão me avisando. Desgone, Vinícius. Acabamos de começar o jogo, cara. É um jogo de apocalipse zumbi, tá? Agora te falar como esses zumbis surgiram, o que aconteceu, eu ainda não aí, sei. Espera aí. Eu quero vasculhar esse acampamento. Vou ver se eu acho alguma coisa pra resolver esse machucado. Você vai ser útil. Agora eu vou aprender, eu acho, como fazer os equipamentos e tal. Nossa, cara. Mecânica bastante. Desse jeito aqui não tem como. R1. Tem como eu ver? Quadrado, né, cara? Só tinha esse alto? Nada? Bateu um paninho aqui. L1. Cubo R. Cara. Agora eu só preciso juntar tudo e isso. Quero ver. Quando tiver uma horda de zumbi atrás de mim, eu vou ter que pegar muito. Vou perder o meu braço tão cedo. Muito esquema, cara. É, eu tenho a mídia física. Eu tô aqui, ó. Não se o céu estiver desabando. Não, a gente precisa dos créditos do acampamento e de suprimentos. Eu gosto de mídia física, cara. Eu tenho vários. Mas não quero passar a noite inteira acordado. Como é que corre o personagem? Vai segurando. Apertado o botão. Jesus, precisa entrar em forma. Pressione L3 para correr. Tá, isso. Eu vou ver se tem alguma coisa aproveitável na moto do Leon. Não, que merda. O quê? Filho de uma puta. Eu acho que é a mangueira de combustível, se você não se enxugar. É a bomba de combustível. O Leon atirou na bomba de combustível. Dá pra tirar da moto do Leon? Ela já era. Olha, vamos voltar pra montanha, Oleri. A gente sai de manhã, acha umas peças e busca sua moto. Os comandos, né, cara? Não, eu tive uma ideia melhor. Por que não fazemos isso enquanto estamos aqui? Aqui? Ai... No Crazy Willy não é longe daqui. A gente vai pra lá. Tá pensando no quê? A gente ia sair pra caçar hoje à noite. O Crazy Willy é uma opção tão boa quanto qualquer outra. Beleza, ok. E lá vamos nós. Aê, o que foi que o Leon te deu? Algum tipo de mapa? Quando a gente recuperar a minha moto, vamos até o cemitério, dar uma olhada. Beleza. Ok. Então, amanhã a gente pega os remédios, entrega eles pra Tucker e recebe a recompensa pelo Leon. Aí que tal a gente rodar pro norte? Você acha que essa merda vai mudar no norte? Não importa, eu acho que seria bom pra gente se mandar daqui. Tem alguma coisa bloqueando a estrada. Cuidado. Eu
Vi um esquema igual a esse uns dias atrás. Um bando de Reapers bloqueou a estrada com uma caminhonete. Vai, ajuda a empurrar. É da boa, certeza. Pronto? Sim. Empurra! Continua pegando eles, cara. Eles vão fugir. R2 para executar o ataque corpo a corpo. Segure L na direção do inimigo e pressione L2. Ataca ele! Pegaram ele! Vamos. Estamos quase lá. É isso, viadinho. Foi bem a ideia de vocês? Era mal. Mecânica bem básica, né? Dá pra jogar tranquilo. Vamos lá, meu careca. Ah, estamos chegando no antigo ponto de controle da Nero. Estamos quase lá. Sim, eu lembro quando lançou. Ele lançou cheio de bug, cheio de problema. Empresta sua escopeta. E depois foram atualizando e o jogo ficou perfeito, né, cara? Opa, uma 12. Na visão de sobrevivência, fique de olho nos itens próximos. É isso que eu queria saber. Parece que o ponto de controle gerou um belo engarrafamento. Pois é, não serviu pra nada. Caralho, eu preferiria ter sido enterrado com os destroladores. Pois é. Merda. Ronaldo, obrigado por seguir. É nóis. O que estavam pensando? Aí, seu guarda, podemos ficar sentados aqui esperando até a horda chegar e matar todo mundo? Que jeito terrível de morrer preso num buraco desses. Daqui é um ninho, não é? E esse cheiro? Ah, meu Deus. Ali. Vai, anda logo. E quantos molotovs ainda tem aqui atrás? Fazemos isso na volta, deixa aí. Claro. Deixar aqui uma ova. Filho da puta, tá torcendo pra ter gente em casa. Acho que seu desejo foi atendido. Cara! Eu acho que ele tá morto. A L2 mira. Você vai quebrar a minha escopeta. Tá. Ok. Beleza. Você vai subir lá de novo. Como assim? Porra do campo de refugiados. Você só fica desse jeito quando tá pensando em ir lá. De qual jeito? Não é culpa sua ela ter morrido. Deixa pra lá. Se tivesse entrado no helicóptero... Merda. Anda logo. Aqui. Jesus. Mais uma recompensa. Ronaldo, o MDMDMDMDD falou para alegrar o dia, dá um sorriso maroto de quem apoia o Bolsonaro. Vixe, meu amigo, aí eu não vou alegrar o dia porque eu não apoio ele nem um pouco. Cala a boca, Jesus.
Não curto o Bolsonaro. Uma moto não vai passar por aqui. Tenta aquele túnel de acesso. Vê se dá pra abrir caminho pelo outro lado. Tá, fica com o farol apontado pra lá. Ronaldo, o MDMDMDMNDD falou era para te trollar. Mas aí é cada um, né, cara? Eu... Pronto. Como diz o outro, eu respeito, mas não entendo. Ih, tem sangue pra caralho aqui. Ô, louco, bicho! Nada aqui? É um bicho? Pegar tudo que tem aqui, né, cara? É um jogo de sobrevivência, então eu tenho que pegar tudo que é necessário. Não ficou mais nada aqui. Diz a minha esposa que a história desse jogo é muito boa. Eu não sei. Então, vai disparar o alarme lá atrás. Puta que pariu, caralho! Eu não planejei isso, caralho! Vacilei demais, cara. Foi mal, galera. Ronaldo, o MDMDNDNNDD, falou uma vez, eu vi um vídeo dizendo que o Brasil sem o Nordeste seria melhor. É, cara, eu sou do Sul e tem muito idiota que fala isso. E não é pouco não, viu? Mas como eu disse... Já cansei de te ouvir. É? São idiotas. Deve ter alguma coisa, né, cara? Não é possível que tem esse buraquinho aqui e não tem nenhum itemzinho aqui pra moar. Nossa, mano, tem um cara enforcado aqui. Até que enfim. O cara buzinando aí na rua, coisa estranha. Curar, né, mano? Ronaldo, o MDMDMDNNDD falou só porque o Bozo ia ganhar. Chora, chora, Carolina. É o que vocês têm que falar. Opa! Parece que eles não resistem ao tiro de 12. Caralho, mano, tem um caminhão parado na frente de casa. E aí? Dá pra abrir isso aqui? Finalmente. E... Tô pegando, né, galera? Tudo que der pra pegar. Beleza. Mais um ninho. É, senti o cheiro. Quantos molotovs você ainda tem? Você acabou de usar o último. Tem umas paradas pra fazer mais? Isso. Preciso disso. Olha um pedacinho. Quero fazer um molotov. Vai levar só um segundo. R para expandir. L1
Susana. Isso vai resolver. Eu descobri. Pronto! Caralho! Lá vem eles! Pode vir, pode vir. Aqui, ó, apagou. Então. Aí, qual é? Vamos lá. Tá bom, me dá um segundo. Vamos. Leozinho falou petista safado. Eu tava pensando no que você disse sobre rodar pro norte. Só dizendo, você precisa sair daqui, esvaziar a cabeça. Só dou risada. De manhã, vamos entregar as recompensas e cair na estrada. Os famosos entendedores de política. O problema é o PT, o problema é o Bolsonaro. Eu sou professor de história, cara. Tô cansado de discutir esse tipo de merda. Queria um show de horror? Olha aí, ali. Merda. Esse bonitinho. Tá cheio deles aqui. É assim, de política eu não vou falar aqui não, galera. Então, se alguém tá interessado em entrar em política, passar. Canal do MD, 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 MDD, falou safado, é quem idolatrar a política. Merda, vamos precisar de mais. Leozinho falou, tá, esse jogo parece ser bom, eu ia comprar um PS4 pra jogar ele em um PL ou um 2. Atrai o máximo deles. Meu, é a mídia física do PS4. Eu vou dar a volta pelos fundos e descer um morro e achar a garagem. Eu zerei o The Last of Us Part 2. Então você me dá um tempo pra achar a peça que eu preciso. Volta e saímos daqui. Começando depois que eu matar alguns desgraçados. Deus me livre, você tá querendo se matar. Como eu disse, hoje não. Vamos lá, seus putos pedidos! Vamos lá! É isso aí! Olha eu aqui, seus filhos da puta! Olha o Bill aqui! Caralho, é corajoso, hein? Aí, se eu não me engano, caralho, só ficou as lagartixas aqui. Anda, some daqui, seus mertinhos. Sai daqui, bicho. Lagartixa é mais de boa, né? Só não posso chegar perto do território delas. Fica em cima que vai ficar tudo bem. Ou atacar elas, né? Tem, mas... Eita, tinha um zumbi aqui, eu não vi. Tem como eu imobilizar? Ah, tem. Eu matei um aqui, ó. E aí, Francisco? Seja muito bem-vindo. Estamos aqui tentando lembrar como é que se joga Days Gone. Tentamos começar o jogo na sexta, mas acabou a bateria do meu celular, né? No meio do processo. Beleza. Tá bem no comecinho. E a Gussin falou opa. Bateria do controle, né? Salve, Iago! Opa! Ixi. Cheio de zumbi nessa... Caralho, aqui. É, acho que ele me viu, hein? Ah, não, não me viu não. Eu mexi na cabeça pro lado aqui, cara. Vou dar uma olhada, galera, porque o Days Gone, ele é um jogo de sobrevivência, né, cara? Tipo assim, você vai precisar das paradas, você vai ter que criar os itens, então não tem como ignorar isso daqui. Eu tenho que ir pra e a Gussin falou, domingo à noite é uma merda. Por que domingo à noite é uma merda, cara? Porque tem que ir pra aula? Na segunda? É. Domingo à noite é o dia da ansiedade. Porra, tem muito bicho aqui, cara. Vou passar quietinho. Filho, o pai não pode te pegar, meu anjo. Ô, teimoso. Oh, raio. Sim, cara, vou tentar ir, né, cara? A não ser que aconteça alguma coisa muito estranha, mas amanhã eu tenho que trabalhar. É a última semana de aula, né?
Deslize para a direita ou pressione R1 para ver o mapa. Entendi. Passa o dedo aqui. Para baixo. O lado. Para cima. Entendi. Aham. Tá. Resumindo é que skills do cara, né? História, mapa e por aí vai. Droga. Satanix me viu. Esqueci qual que é os botões de aqui embaixo. Tem dois aqui, cara. Fudeu. Galera, fudeu. Dá pra morrer, peraí. Morre, caramba. Não quero morrer, não, né? Cara, esse jogo é muito bom. Mas é o estilo, né, cara? É o estilo que cada um gosta. Tem gente que não gosta. Tem gente que gosta. Olha lá, calma. Calma, man. Ele pegou o celular do pai. Ajuda ele, que ele tá mexendo e ligando todas as coisas ali. Caralho de lagartixas. Ana, some daqui, seus merdinhas. Tá, vamos jogar, vamos concentrar agora. Fica em Wellington cima. Santos, não curti. Por que que não curtiu, cara? Esse jogo é massa pra caralho. Eu nunca zerei, mas sempre tive vontade. É que eu gosto muito de jogo de zumbi, tá? Então talvez eu seja, no mínimo, tanto quanto suspeito. Correr, como é que eu agacho mesmo? Bolinha. Ah, tá, esse bicho tá cheio. Mais uma recompensa. Então, pra mim, tá? Pra mim vale a pena, cara. Ok. Agora eu não sei, mas é cada um, né? Alguns gostam, outros não gostam. Tá. Essas hordas de zumbi, tem muita gente que não consegue jogar vendo essas hordas de zumbi, acha muito pressão psicológica. Tem um vital aqui, então não vou. Vou deixar ele entrar aqui. Eu tenho que achar o mapa também. Você me viu ou não me viu, bicho feio? É pra fazer mesmo os itens? Quer fazer um local mesmo, não sei. Eles sentem o cheiro. Bicho não morre fácil, não. Fracasso meu começo de gameplay. Boa. Ih, apareceu mais um amigo deles aqui, rapaz. Aqui o braço e o Jay ainda tá vivo, cara. Tá louco? Vou acabar minhas balas, cara. Tomar cuidado. Ainda bem que atirar não atrai os outros, né? Ao contrário de muitos outros jogos de sobrevivência. Eles sentem cheiro de sangue. Vamos sempre se curar, né, cara? Até eu lembrar os macetes aqui de como fazer curativo. É. E essas coisas.
Vou demorar um pouco. Mas faz parte, né? Ai, droga. Posso correr. Processo de todo o jogo. Vá por aqui, pegar um mapa. Eu não peguei essa porra. Aqui, né? Como é que antes eles me viram aqui? Minha maior dificuldade vai ser fabricar essas paradas. É muita coisa pra fabricar. Eu tô sentindo que eu vou ter uma dificuldade lascada, hein? Vou ter um cofre aqui. Como que eu abriria esse cofre? Exige combinação do cofre do motel. Tá, mas eu não consigo nem tentar clicar nesse cofre. Sacanagem, hein? Acho que eu vou um pouquinho quietinho, né? Stealthzinha. Vamos ver. Opa! Taco de beisebol sempre. Um trapinho agora, acho que dá pra eu fazer um molotov, hein? É, caramba. Eu adoro um molotov. No The Last of Us Part 2, molotov era vida. Esse aqui, bala, muito bom. Mas a munição acho que não é da 12 não, né? Por que eu mudo a arma? Pro lado. Caveirinha top ali. Tremendo. Tá lembrando vocês, galera, que esse jogo é velho, hein? Papel higiênico. Coitado. Aí eu tenho que ir pra loja, então. Esconder aqui no mato. Isso aí mesmo. O Days Gone, quando ele saiu, né, cara, ele teve um grande problema no lançamento. Oi, Iago, cadê o Leonardo? Ele falou que ele mandou pra mim. Não, faz a live que eu vou entrar, vou te dar a moeda. Wellington, obrigado por seguir, meu querido. Eu nem tinha visto, cara. Desculpa. Os alertas, pelo jeito, não tá funcionando muito bem. Deixa eu só ajeitar aqui. Às vezes eu faço isso de volta. Desbuga. Vou matar esse bichinho aqui antes. Dick, como você tá, irmão? Pronto? Ainda não. Tenho que dar um jeito de entrar na oficina do Willy. Deve ter uma bomba de combustível lá. Aí, anda logo! Eu passei por um daqueles. Como é que chama? A parada que os Reapers constroem? Siglos. É, quer dizer que eles estão aqui em algum lugar. Tá, então. Fica tranquilo, meu mano. E a Gussin falou: ele é um bostola, tá bravo porque o Palmeiras venceu o Brasileirão. Ué, então fala, mano, compartilha aí com ele. Fala, ó. Pô, o professor falou que você ia vindo as paradas aqui. Mandou ele fazer live que ia vir me dar as rosas, não sei o quê. Tô esperando as rosas até agora. Ah, eu acho que dentro desse barracão tem alguma coisa, cara. Não me recordo agora exatamente o que é. Comecinho, como todo jogo, é meio parado, tá, galera? Pra quem não conhece o jogo. Eu só conheço o comecinho dele. Eu joguei, tipo, o quê? Uma hora de jogo? Nem isso, eu acho. Deu pra fazer um silenciador, cara? O que que ele falou ali? Silenciador pra pistola.
Remover. É que Sara. Ele sem. Um lanche cheio da dor, um xixi cheio de dor. Bastão de beisebol é melhor, né? Pra bater em cabeças. Tem gasolina pra tudo que é lado aqui, mas. Não vou utilizar a gasolina. Talvez se eu jogar em algum lugar e explodir, né? Pra matar os. Tá. Andando lá agachado. Batendo um rango. Eu vou entrar na hora. Ah, é uma lagartixa. Lagartixa. Eu vou ter que subir, parece, de algum jeito, né? Por aqui, talvez? Morre, ok. Lagartixa. É, isso mesmo. Hein? Lagartixas são crianças que viraram zumbi? Basicamente isso. É o que parece. Aqui em cima um zumbi aí. Tem um buraco no telhado, acho que deve ser por aqui. Nossa, eles comem tudo, hein? Os bichinhos. Opa, achei um Xbox Series S por R$800. Caramba, Félix, mas. O LX é meio foda, hein, cara? 800 pila é barato demais. Vem, lagartixinha. Muito suspeito isso daí. Com um triângulozinho, tem coisa. Deixa eu ver o que dá pra eu fazer aqui. Molotov. Fazer três molotov. Médico. Tô cheio. Bem. Pedra pra distração. Na faca ainda não tenho nada, né? Fica porque aumentando meus. Quero habilidades. Ai, meu Deus. Tem que fazer o tutorial de novo porque eu morri. Pelo amor de Deus. Quero usar skill. Suprimento, materiais. Criação. Tá, depois vamos ver isso. Propaganda. Você tomou o suquinho, Gabriel? Deixa eu achar logo a merda dessa peça aqui. Cair fora. Você lembra se tem algum botão de troca de arma? Pronto. Dá pra mamãe. Vem, arruma. Leva pra mãe que a mãe troca. Que coisa. Um drama. Essa porra aqui, pelo. Missão? Ou é a código do bagulho? Meu webcam tá bem deve na ter uma frente. Bola de combustível por aqui. Ah,
Aqui não, mano. Tem uma moto aqui. Deve estar aqui, né? Buzzer, tá aí? Achei a peça. Vou até a rodovia. Jake! Ah! Reapers! Reapers! Não, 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 não! Ah! Merda! Reapers. Buzzer. Buzzman! Eu saio dessa porta de uma forma rápida. Vou pegar barra. Eu quero. Eu entrei aqui, mas não vi isso. Tem uma porta. Aguenta aí, Bruce, eu tô chegando. Merda! Reapers. Sir, cadê você, cara? Não viro eles. Oi. Essas tatuas são símbolos mortos de um homem morto. Símbolos mortos dos perdidos. Ian, obrigado por seguir, meu querido. É mais. Seus filhos da puta! Motoqueiro, você deve ser rebaixado, motoqueiro, pois está perdido e somos os encontrados. Siga o caminho a ele, irmão. Caminho. Nós vamos mostrar a você. Não é um encontrado. Você é um perdido. O caminho. Rebaixado. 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 O caminho. O caminho. Nossa, que nível. Cobertura, você pode usar uma cobertura agachando perto dela, tá? Isso eu sei. Quero mudar a porcaria da arma. Ao mirar com L2, pressione X para trocar de on, tá? Então, miro aqui, X, beleza. Eu queria utilizar, quer dizer, deixar a pistola. Aê! Aqui! Seus filhos da puta, larga ele! Se afasta! Reapers de merda, pode vir! Fogo! Isso! Fica! Tá perdido! Vai levantar bem aí, meu querido. Bem na tua perna só. Piranha. Aí. Porra, mulher. Ah, mas CNPJ, tô tentando trocar ideia com você, na moral. Não, esses são Reapers. São pessoas que. Que acreditam em. Tem tipo uma seita, sabe? Porra, não morre, cara. Essa minha pistolinha é vagabunda também. Segura ele, eu vou recuar. Morreu, né? Vou dar uma curada aqui antes de ir. Não morreu. Aê, matamos, caralho. Esses filhos da puta. Iago, obrigado pelo panetone, obrigado pelo chocolate, meu querido. É nóis. Merda. Ian, obrigado por seguir de novo. Vamos lá, levanta. Esses caras aí são Reapers. Eles são uns malucos. Aquilo lá atrás vindo é uma horda de zumbi. E aí? Estavam em cima de mim. Ok. Meu braço. Não olha pra isso. A porra do meu braço. Sério, não olha pra isso. Meu Deus! Não olha pra isso. Sobe na moto. Ah, merda. Vai, vai, vai. Olha isso chegando atrás. Uma horda de malucos, cara.
Eu vou ter que colocar live com restrição de idade, cara. Como é que eu mudo isso aqui? Ah, não lembro como que muda. É uma bagaça. Compartilhar a live. Achei que não íamos chegar. Porra, aí, mano, eu não sei como mudar agora. Por que não espera aqui fora enquanto eu vejo se a área tá limpa? Talvez aqui. Nem fudendo. Tem uma cama me chamando. Deixa eu ver, galera. Beleza. Basicamente como deixamos. Jura? Não tem muita coisa pra roubar. Que não tem como eu gravar, deixa eu mudar agora. Me encostar aqui. Pra quem não conhece o jogo e não acompanhou o começo do jogo aí algo pro seu braço, na live de sexta. Pois é. É basicamente esse cara. Beleza. Aí é o cunhado dele. Posto avançado e a esposa dele, entendi, quando começou tudo isso, ele colocou ela no avião pra salvar. Não, eu vou a pé ela, enquanto ainda tem luz. E ele. Aí. Meio que perdeu a esposa dele, não sabe se tá vivo ou não. E ele ficou pra salvar o cunhado dele. Valeu. Aí. Não leva a minha escopeta. Boozer. Beleza. Pega aqui. Valeu, irmão. Eu me sinto meio pelado sem ela. Nossa, é, cara. E agora a gente deixou ele aqui pra ajudar ele, né, cara? Aqui tem o quê? Munição. Aqui é o armário de armas, né? Pistola. Especiais? O que é especiais? Besta. Uma besta é interessante, hein? Levar uma besta junto. Estamos descendo. Caralho, Boozer. Seu braço não vai ficar bem. Tem que achar um remédio pra ele agora. Puta que pariu. Preciso achar alguma coisa pro braço dele. Ah, galera, aqui tá cheio de coisa, né? Sim, eu tô cheio de medicamento também. Cadê a moto? Ela tá lá de fora, né? Nada. Não posso pegar a moto do Boozer. Preciso achar a minha antes que escureça. Pô, vou ter que ir andando até lá na... Nossa. Mas que saco. Boozer, tá acordado? Tô, Dick. O que foi? Eu acabei de ver alguém andando na surdina, perto do esconderijo. Mas que saco. O que ele tá fazendo? Não faço ideia. Eu vou seguir o cara, ver se tem mais gente andando com ele. Desligo. Pegar esse malandro. Marcação furtiva. Alterne o binóculo para cima e pressione R2 para marcar o inimigo. Marcar o inimigo facilita seguir seus movimentos. Inimigos humanos marcados mostrarão seus níveis de atenção. Interessante. Achou alguma coisa? Eu sabia. Aqueles vagabundos que a gente viu, eles estão intocados subindo a estrada. Ah, é? Não brinca. É um lugar da hora, tipo uma torre de vigia com cerca e tudo, é só chegar e pegar. Parece uma beleza. Eu acho que quando escurecer, a gente devia ir lá matar os... Mira, tarde de berça são afetados pela gravidade. Descerão. Filhos da puta, e ficar com o lugar. Você sabe que eles devem estar armados.
Parecia que... Eu tomei um tiro! Se fuder. Fortnite, acho que todo mundo já jogou essa porra aí, né, cara? Tem alguém por aqui. Vai ficar sentado aí? Tem alguma coisa aqui. Viu alguma coisa? Pegaram eles! É brabo, hein? Tá me vendo no meio do mato aqui, cara? Que dó! Que dó de você, cara! Tô lá embaixo. Merda! Agora eu te peguei! Pegou como, cara? Tem alguém aqui? Melhor do que nada. A arma é ruim. Teu cara tá fugindo? Ué, você não era o machão que ia pegar a gente na madrugada, cara? Acabei. Caralho, vou apelidar esse NPC de Joe depois dessa pancada. Pior que é mesmo, né, cara? Eu adoro jogo de zumbi, cara. Filme de zumbi também acho massa. Gosto de coisa de zumbi. Ai, gente, por aqui, cara, será? Como é que eu... Fala o que é necessário para fabricar aqui. Então, tipo assim, a galera falou, quando abriu lá, mais um jogo de zumbi? Você já jogou The Last of Us? Falei, sim, mas esse jogo os zumbis são diferentes. Aqui os zumbis são porra louca. E segundo minha esposa, esse jogo aqui, ó, tem uma história que é fodástico. Ah, tem mais gente lá embaixo. E a Gussin falou zumbi depois do crack. Gente, vindo! Não deixa ele! A gente consegue! Porra! Mosquei agora, né? Fiquei marcando os caras. Acabou na pistolinha? Como que eu mudo a merda? A arma, cara. Leozinho falou: já assistiu Extermínio 2. Por nome assim, não. Eu tomei um tiro! Se esconde! Ah, atirei no pinto do cara. Já falaram que não se deve atirar no pinto de ninguém, mas... é engraçado, é, né? Vamos lá. Preciso descobrir como recarregar. Quadrado. Aos poucos eu vou decorando os comandos, cara. Vou acabar com aquele ali que tá... Só ficou com um pintinho de vida. Ele matou ele! Vai, sai aí, meu amigo. Então esse é o primeiro. Ah, deu errado. Com muita sorte. Leozinho falou esse filme um dos melhores. Atiraram nela! E a Gussin falou: já vou dormir. Tranquilo, Iago. Você ainda vai pro colégio, cara? Tem que entrar de férias já, velho.
Como que eu troco de arma rápido, velho? Tem que ter algum jeito de trocar de arma rápido, tá louco. Dá um tiro nessa desgramada aqui, ó. Vai sair. Opa! É, assim eu tô conseguindo trocar, mas não era bem assim que eu queria. Opa! Pega esse puto, ele matou eles! Vai, sai pra fora aí. Esse foi o último. Pisa limpa. Leozinho falou, eles conseguem conter a infecção e ela volta por meio de uma mulher meio imune. Da montanha, Larry. Boozer, achei o acampamento. Só uns vagabundos querendo roubar a nossa casa. Era o que a gente estava conversando. Tá na hora de pensar em ir pro norte. Vamos dar um jeito no seu braço. Depois pensamos em pegar a estrada. Eu vou buscar minha moto. Você tava dando spoiler do jogo, hein? Já ia ficar puto, hein? Cara, o último filme de zumbi que eu e minha esposa assistimos, eu nem lembro qual foi. Deixa eu me curar aqui. Molotov tá certo ali. Fabricar mais um. Leozinho falou e do filme assiste na moral, tu vai curtir e um dos melhores de zumbi. É, não me lembro o último filme que eu assisti de zumbi. Mas se eu lembrar, eu vou assistir sim. Agora eu vou atrás da minha moto, né, cara? Um homem no apocalipse zumbi. Do caralho. Tem sua moto. Não é ninguém. Tô cheio de infectado aqui, cara. Leozinho falou, Dério Dixon. Quem que é o Dario Dixon? Ah, do The Walking Dead. Ah, esse aqui dá pra eu matar na furtividade. Aquele lá em cima já não tá muito não. Eu sou um homem. Aqui, né? Ah, merda. Anda. Corre! Vem pra cima. Eu vou te mostrar aqui o que eu tenho. Engraçado. Leozinho falou na adolescência que queria ficar em cima de um prédio snipando zumbis. Mais um, desgramado. Ô louco, tio. Você é um bicho bombado, né? Você não é um zumbi. Porcão, isso que é foda. Ai, caralho, de chuva. Se não são os frenéticos, é essa merda de chuva. Por quê? Tá sempre. Cara, quem nunca parou num lugar e pensou, não, se tivesse um apocalipse zumbi, eu ficaria ali ia ter mantimentos. Tá mentindo. Todo mundo já pensou. Onde é que eu tô? Leozinho falou, mas na verdade eu seria o zumbi snipado. É, a chance é grande, né? Você vai vir, cara. Opa! Aqui, vocês têm a mesma roupa, cara. Aqui, acabou minha energia. Vou pegar a minha pistolinha. Eita, pia. Porra, tá cheio de desgraça esse zumbi aqui, cara. Oh.
tô com essa lanterna acesa, né? Vai estar vindo 500 zumbi atrás de mim, galera. Eu vou falecer, cara. Vai ter jeito. Eu sou muito ruim disso daqui. Eu tô apanhando pra 4 zumbi, imagina uma horda, cara. Tenho que achar minha moto. Quase lá. Vai dar uma cutscene que vai me salvar. Tenho que chegar mais perto. Vamos, gatinha. Onde é que você tá? É aqui. Foi aqui que deixamos ela. Será que se eu correr muito o zumbi não vem mais? Porra, alguém catou a moto. Que beleza. Minha moto sumiu. Aí vocês me fodem, né? Caralho! Porra, Copeland! Aê! Você é do acampamento do Copeland! É a minha moto, troca! Aí, para! Espera, caralho! Eu não peguei sua moto, cara! Eu juro! Eu não vou te matar! Para de correr! Jesus Cristo! Você tem que falar com o Copeland! Eu não sei de nada! Aê! Eu só quero a minha moto! Eu não fiz nada! Ai! Beleza, agora eu vou te matar. Boozer, você tá aí? Ô, Dick, achou sua moto? Não, o pessoal do Copeland chegou primeiro. Tô indo pro acampamento dele. Desligo. Acho que não dá pra matar o cara. Corre, homem, tá cheio de zumbi já atrás de nós, pelo jeito. Pelo barulho. Ah, aqui é o primeiro. Abre aí! Sou eu! Reino! Abre aí! Cara, não vou te matar, cara. St. John, é você? Algum filho da puta roubou minha moto! Não sei nada sobre isso. Você precisa falar com o Ney. Ok. É pra lá que eu vou. Que gráfico bonito, né, cara? Tem esse jogo, cara. Eu tava na sala de aula quando... Sabe? Eu dava aula de inglês na faculdade comunitária de Chimonte. E o cara contando da vida dele. E aí, ele dava aula de inglês. Cada um tinha uma vida, faz né? Faz tempo que eu não te vejo. Ou ando ocupado demais. Só no trabalho, pra ter o que comer. É, vida de acampamento. É, vida de acampamento. Eu li num livro, Zen e a Arte de Consertar Motos. Já leu? Não, eu não tinha muito tempo pra ler naquela época. Saquei. Eu tinha uma oficina em Farwell. Fiz todos os mecânicos lerem. Ser um mecânico exige paz de espírito, dizia lá. Tente trabalhar de estômago vazio, ajuda muito. Benny, tô procurando uma moto. Ah, é? Peraí. Você não vai querer essa aí. Por que não? Essa aí desceu do caminhão. Digo, algum mané largou ela na merda, toda enferrujada. Tá bem rodada também. O idiota que rodou não sabia nada sobre motos. É mesmo? É, isso mesmo. Essa aí tá destruída. Tipo, a gente desmanchou ela. Não tinha nem bomba de combustível, podíamos usar isso. Ah, cara, bomba de combustível? Tipo essa? Ah, ok. Tipo essa, Manny? Ok, cara. Quando eu disse idiota, eu tava falando dos idiotas que trouxeram a moto pra cá. Eles não amarraram direito e ela ficou batendo lá atrás e depois... Dick, vamos conversar. Parece que vocês tiveram uns problemas. Sofremos um ataque ontem. Os Reapers de novo. Já é a segunda vez que eles aparecem. Você deve imaginar que alguém disse que estão atrás de você e do Buzz. Lá na merda o povo fala muita bobagem. Não era só os saques que começaram do nada. O pessoal por aqui cuida uns dos outros. Era tudo. Mas se faltar comida por muitos dias... Atirando em qualquer coisa que tivesse. Você sabe como é. O lago não tá aguentando. A gente pesca bastante truta. O lago enche com a neve derretida. Não sobrou ninguém para reabastecer os peixes. Uma hora ou outra vai acabar. Igual todo o resto.
Ela matou um cara. Tava pegando as coisas dele. Os filhos dela estavam trancados no carro. Eu vinha caçar por aqui com o meu velho. Eu ia tirar eles de lá. A gente construía esconderijos e colocava sal logo embaixo. Era só atirar. Tinha invernos que a carne era tanta que a gente não conseguia comer tudo. Eu não sabia que isso era legal, atrair cervos naquela época. Meu velho só tinha uma lei. A Constituição dos Estados Unidos. Ah, se ele pudesse ver a gente agora. América, a terra da liberdade. Isso é verdade. E aí, Vinícius, tudo certo? Encontrei o Leon outro dia. Ah, é? Ele ia me trazer um negócio. É mesmo? O povo aqui tá sofrendo muito, Dick. Ah, o Leon. A Tuck disse que ele se mandou, ninguém sabe. Calma, CNPJ. Tô tentando trocar uma ideia com você, na moral. Vinícius, assim, obrigado pela rosa, meu querido. Se você achar os bagulhos dele, traga pra mim. Pessoal que estiver assistindo e não é seguidor, por favor, comece a seguir aí, galera. Depois a gente conversa. A moto. E seu pessoal roubou, seu pessoal desmanchou. Resgatou, Dick. Resgatou. Beleza. Vou tentar lembrar disso. Aliás, belo chapéu. O quê? Não, esse aqui. Nunca encoste. Espera aí. O Leon usava um chapéu assim, não? Olha a culpa, eu juro por Deus. Não. Quer fazer negócio no meu acampamento? Então faça uns trabalhos pra mim. Culpa. Merda. Ok. Eu já tô aqui, o que tá rolando? Agora sim gostei. Tem uns vagabundos atrapalhando minhas remessas. Estão morando na torre de rádio a oeste da montanha O'Leary. É na tua área? Não é, não, mas... Eu cuido deles. É claro que cuida. É, pelo jeito eu vou ter que fazer uma limpa. Porque eu preciso de uma moto, né, cara? Galera, eu baixei um joguinho chamado Warframe. Alguém já jogou aí? Sabe se é bom? Me pareceu legal, eu... Acabei. Por que você tá aqui? Ei, Dick. Dick. Espera aí. Eu só queria dizer que eu sinto muito. Eu não sabia, eu juro. Você faz ideia da quantidade de tempo que eu investi naquela moto? Era uma moto de vagabundo, Manny. Eu sei, eu sei. Eu vou te compensar, eu juro. Eu vou te montar uma nova. Você chama essa merda de moto? Eu sei, não é... Olha, eu vou ficar de olho, procurar peças e eu vou te ajudar, eu juro. Ok, como fica meu tanque de combustível, Manny, sabe? Aquele que a minha falecida esposa me deu, você também vai arranjar? Nossa, Dick, foi mal. O cara some da minha frente. E aí, cara, eu não... Vagabundos na montanha, 100%. Pado para rodar. É, tem que arrumar. Não quero confusão. Tá, tanto faz, Manny. Pode deixar, só um segundo. Vamos embora. Jesus, isso não é uma moto. Ele tá fugindo, filho. Calma aí, que o pai é descoordenado. Você tá se sentindo melhor? Isso aí, eu não consigo. Acelerar R2. Toque bolinha para derrapar. Nas curvas pode ajudar a manobrar mais rápido. Eu não consigo nem dirigir normal, imagina derrapar, cara. Boozer, tá aí? Tô, Dick. Como você tá? Como é que tá o braço? Como eu disse, eu vou ficar bem. Ok, eu ainda quero ir até o ponto de controle da Nero, arranjar uns curativos limpos, uma pomada, alguma coisa. Ah, beleza, pode ser. Eu vou sair. Confira se a montanha tá vazia. Boozer, não! Não, você tá com queimaduras de terceiro grau. Fica aí e descansa, ok? Eu vou voltar assim que der. Ah,
acho que... Sei lá, eu podia... Podia tomar alguma coisa pra dor. Tá bom, tá bom. Eu acho que vou ver o que eu consigo achar. Pegar o caminho aqui, porque eu sou de vento. Aquele que é o Poço da Nero que a gente passou aquela hora, né, galera? É bicho, com certeza. Como é que eu desço da moto mesmo? Porra, não lembro nem como eu desço da moto, tá louco? É isso aí, ponto de verificação da merda. Vou achar alguma coisa pro braço do Bruce. Ah, já tem um botão aqui atrás. Sim, eu tô ligado. Vou matar ele. Eu tava querendo. Opa, que beleza, um facão. Isso vai me ajudar. Potão de whey aqui, ó. No máximo. Ah, cara, agora eu lembrei isso aqui. É, oh Jesus. Oh, dificuldade, galera, até me adaptar com esses comandos. Ó, outro bicho já me viu. Cadê? Eu escutei o barulho. Ele tá por aí. Vou esconder aqui. Ah, tá lá no fundo. Porque aqui, ó, essas cornetas aqui, não quebra com isso? Ah, tá, meu tiro é muito fraco ainda nessa pistola. Nossa, Pia, cortei o braço dele lindamente. Já vem a outra, vem quente que eu tô perdendo. Ó, ó. Porra. Caralho, Pia. Que joguinho educativo. Quebrar essas bosta. Eu lembro que se eu ligar a coisa e deixar essa sirene fica ferrando. Eu fiz essa parte no começo do jogo. Vou ver se não tem mais nenhuma sirene por aqui. Aqui é luz. Luz? É. Luz, luz. Ali é sirene ou é luz? Não, aqui atrás não. Sirene. Gerador. Deve ter um gerador por aqui. Bingo, tá aqui. Acaba morreu. Será que era só essas duas sirenes? Ah, dá pra me esconder aqui. Aqui tá cavucando o que aí, tia? Vacilou. Olha o tanto de gente morta aqui, cara, ó. Dentro do saco. Porra.
O que, que você veio espiar aqui, rapaz? Os corações servem pra... Oi? Os corações servem pra que ganha dinheiro? Não entendi, Vinícius. Não entendi, cara, o que você falou. Aqui é o gerador, vamos ver. Precisa de gasolina. Filho da puta, é bom você ligar. Preciso achar gasolina. Gasolina. Logo por aqui. Cara, eu. Também tem mais alguma corneta, cara. Não é só essas duas ali que eu quebrei. Aqui, gasolina. Vamos descobrir já. Pô, achei que jurei que era R2, pô. Quadrado? Bolinha. Pô, dá o símbolo da bolinha ali e o bonito tá apertando qualquer coisa, né? Beleza. Cara, deixa eu só ver se não tem mais uma corneta. Tem alguma coisa? Corneta em algum lugar, cara. Será que era só essas duas mesmo? Vamos. Seja o que Deus quiser. Isso. Começar a atrair zumbi aqui. E o negócio pra eu subir era desse lado. Do outro lado. Não sei se eu tenho que subir lá em cima, porque tinha um próximo. Eu acho que as portas abrem agora, né? Talvez não tem nada aqui. E devia ser o bunker pra galera, né? Curativos, curativos. Onde será que eles guardavam essa merda? Eu só cortei a pontinha do bigode aqui. Isso. Curativos esterilizados. Foi o que o médico receitou. Agora eu só preciso levar isso aqui pro Boozer. Ah, o quê? Injetor da Nero pode ser encontrado dentro das unidades médicas da Nero. Os pontos de controle da Nerd use para aumentar permanência, sua saúde, energia e foco. Que é isso? Tecnologia da Nero? Um tipo de injetor de alguma coisa? É energia. Por que não tentar? Oh, esteroides? É isso que tem nessa parada? Esteroides. Os corações servem para ganhar dinheiro? Quais corações? O que você manda na live? Mandaram aqui. É, você ganha 0,1 centavo, eu acho. 1 centavo. Não tá. Saindo no controle. Você devia ter fugido com seus amigos. Bem-vindo ao meu mundo, filho da puta idiota. Que as armas. Tem uma arma guardada.
Se eu dormir, recarrega meu tal. Uma cama pra dormir aqui. Dois conto não. Dois centavos, se for contar a live de hoje. Olha, tinha um carinha. Tadinho. Morreu. Eu acho que era mais isso. Eu explorei bem. Ah, vamos dar uma olhada. Acho que o esquema é esse mesmo. Só pegar a moto e partiu Goiás. Loser, tá aí? Loser, caralho, responde. Ele não tá respondendo. Onde ele se meteu? Deve estar dormindo, provavelmente, né? Gostavam das regras de não roubar, estuprar, matar. Bom, talvez eles sejam iguais a mim, de saco cheio de ouvir tuas merdas paranoicas sobre conspiração. Desligo. Mais uma coisa. Quando eles fugiram, pelo jeito eles roubaram os rifles automáticos e as escopetas. Então, cuidado. Jesus, Cope, obrigado por avisar. Eu faço o possível. Desligo. Faz o possível, filho da... O cara tá bravo. Olha ele, um zumbi vem. Fala, zumbi! Fala! Ah, meu portão eletrônico. Beleza. A moto quebrou? Eu resolvo isso. Eu dei uma batidinha. Vamos ver se o nosso brother tá vivo. E aí, Boozer? Eu achei umas paradas pro seu braço. Boozer? Ah, merda. Boozer! Ei! Ei! Merda! Caralho, Dick. Eu podia ter estourado a sua cara. Olha só, deixa eu ver esse braço, ok? Não, não, eu consigo. Vai, deixa eu ver. Olha, esse braço. Oh, beleza. Caralho. Só Dick? Valeu, irmão. Olha, eu vou melhorar, ok? Vou ficar bem. É isso aí. Pessoal, é isso aí, mano. Eu vou encerrar por hoje, tá? Amanhã a gente tá de volta aí, sem sombra de dúvidas, tá? E é nóis. Vamos gravando e postando tudo lá no canal Gordo Joey, lá no YouTube.